aí, família? Hoje tá gostosinho, hein? Tô na praia de Santos. Quem será o nosso entrevistado de hoje? Tá começando mais um De Rolê com o Puff, na direção Wesley Lobo, GR6 Filmes, Funk My Life. De Rolê com o Puff tá começando. Vem com nós, bora tirar uma onda. Acompanha nós aí. Chegamos do nada aqui no restaurante. Gravação de DVD do homem hoje. E aí, Neguinho, tá preparado? Sempre, né, cachorro? Sempre que tá preparado, né? Chegou tumultuando já no restaurante do povo. Chegamos aqui no restaurante tumultuando, então hoje vocês vão acompanhar nós, o Neguinho do Cacheta, no DVD deles. Daí é especial, hein? Vamos lá, vamos mostrar pra vocês lá agora. Porque a inveja não dorme. O inimigo tá sempre esperando um pezinho pra te atrasar. Ele fica fudido a ver minha vida nos conformes. Bota a cara na rua, meu vídeo pro rei chegar. Se não dá, né, Jorginho? E aí, família? Tudo pronto pra hoje? Podemos começar? E aí, diretoria? Tá tudo pronto? Os bastidores, tá ficando tudo legal? Tá bom, então. E aí, ô, montagem? Tudo no esquema, moleque? Tudo certo, galera do telão, do som? Tudo ok? Aí. Vamos reiniciar nosso trabalho, né? Quantos dias sem dormir aí o pessoal já tá meio virado? Hoje é um grande dia. Vambora. E aí, cachorro? Quantos dias sem dormir já? Aí, família. De rolê com o Puff hoje. Parceiro Rick, esse daqui é o cara que faz o negócio acontecer por trás dos bastidores, né? Vocês não estão ligados, né? É, Deus abençoa sempre, né? E vocês ajudam, né, cachorro? É nóis. Vamos acompanhar hoje a gravação de DVD do Neguinho do Cacheta. Como chegou, a festa começou. Antigo que não tem mais nada pra fazer. Boa noite, família! Hoje estamos aqui em Santos, né? Cidade de origem do nosso amigo Neguinho do Cacheta. Neguinho do Cacheta! DJ Puff! Satisfação imensa! Olha, tá tudo mudado desse jeito. Quero deixar um abraço de verdade, DJ Puff. É a satisfação mesmo estar presente, tá ligado? Se hoje tá tudo mudado, é motivo de muito trabalho, certo? Oi! Tô de BMW, de rolê bem trajado, e as novinhas querendo pegar. Uma festa que eu fui na Maçango Piscina, encontrei a Karina, Fernanda, Patrícia. Elas falando, neguinho é vida, vem aqui que eu vou patrocinar. Que hoje é sexta-feira, vou cair na zoeira. Convidei as estrelas, vem pro baile dançar. Mais conhecido como Júlio César ou Neguinho do Cacheta? Ah, em Santos é Júlio César, né? Na Baixada, na verdade sou de São Vicente, né? Aqui, né? Tô uma cidade ao lado, Santos é a cidade ao lado. Geralmente quem mora na Baixada costuma falar que é de Santos, mas eu... Era raro vir em Santos. É? Era raro vir em Santos. Tá filmando, deixa eu tirar a pessoa.
ligado, tá? Exato. Ô, meu patrão. Como é que tá? Tá, as coisas. Deixou mais um negócio pra você, que foi aí, mano. Aí você quer que deixar aí? O CO2 aí pra tu fazer um quadro. Pesado. Valeu, moço. Obrigado, hein? Valeu. Esse é o brabo. O CO2 é aquela fumaça, né? E por que escolheu aqui pra gravar então, Neguinho? Por que o Portiário? Por quê? Eu queria saber o porquê que você escolheu esse local pra gravação. Na verdade, é em São Vicente não tem um clube, né, que suportasse essa estrutura. E foi o clube que a gente sondou bastante e viu que caberia certinho na loucura que nós queríamos fazer, né? Essa loucura aí. Ah, tá. Por isso que você escolheu aqui. É. Da hora. E também é um lugar histórico, né? O lugar que eu... Já briguei muito pra cantar, já quis cantar uma época e não tinha oportunidade. Surgiram oportunidades, aí depois consagrou alguns sons também aqui. E aqui já aconteceu vários bailes, que na antiga já lembrava aqui do Porto Alegre. Então quer dizer que antes, na antiga, você já tentava cantar aqui antes? Já, você 2004, 2005. Tinha uns bailão aí, você queria... Pra caralho, velho, embaçado aqui. Quem que você já viu cantar aqui? Pô, aqui tinha o baile do começou no baile dos 7, aí começou o baile dos 10, baile dos 15, baile dos 20, baile dos 30, foi, aí, era todos os MC da Baixada. Todos que você imaginar. E todos do Rio também. Final do Sapão, Final do Catra, Duda do Borel, Gil do Andaraí, Márcio do Cacuia. Era muitos, muitos. E todos da Baixada, né? Final da MC Primo, Final do Careca, que era tradição. Teve muitas gravações. Teve gravação do DVD também do Careca Pichote aqui também. Teve quando o Danilo e Fabinho também. O Danilo passou uns tempos em Cana, quando saiu também. Fizeram um bailão também. Colocaram acho que 13 mil pessoas aqui, irmão. Mas aí também foi um caos na cidade também, né? Nem todo mundo consegue curtir na disciplina assim. Aí foi um caos, aí depois de sair parou, não teve mais baile aqui. Aí voltaram a fazer festas agora. Só que suporta só as 7 mil pessoas agora, não pode mais que isso. E a expectativa pra hoje, como é que você tá assim hoje? Coisa nova pra você? Tipo assim, mais um... Tudo novo. Mais uma etapa vencida? Tudo novo. Não venceu porque a gente tá aí... Em andamento. Tá em andamento. Eu não, às vezes eu não comemoro nem quando dá vitória, que eu sou aquele cara friozão mesmo, já... Firmeza, passou, fizemos, graças a Deus, agradeço a Deus, sou grato. E já vou... Que aqui a gente já tá fazendo esse projeto aí, já tá pensando no que a gente vai fazer na frente. Já tá tudo esquematizado. Não... Esse daqui faz parte dos projetos. Já. A gente não tá nem tratando mais como um projeto, né? A gente tá tratando hoje em dia como nosso coração, né, irmão? Porque tudo que a gente faz tem nosso coração e... Todo mundo fala projeto, não. Projeto muitas vezes não sai do papel. E graças a Deus os bagulho que a gente tá colocando na rua tá saindo do papel e Deus tá abençoando aí. We'll be right back.
mais um dia aí que a gente esperava. Até encontrei um dos pessoais que estava aqui da diretoria do clube. E a gente veio fazer um show aqui a última vez. Isso aí foi no começo do ano passado. E ele veio com a família dele tirar uma foto. Aí eu falei pra ele, pô, mano, quero fazer um DVD. Um dia eu vou fazer um DVD aqui e tal, mano. Ele falou, anota meu contato aí, pô, sou presidente aqui e tal. Se precisar aí, a gente vai conversar. Eu falei, vou trazer meu show pra cá, meu DVD novo aqui. Quero fazer na Baixada, mano. Aí ele me lembrou aqui agora, pô, você é homem de palavra, pá, mano. É, falou que ia trazer e trouxe. Falei, tá ligado, é Deus. Toda a estrutura nova, projeto não, né? Trabalho novo. Trabalho aí. Novo, não, é. Se você se sente confortável em falar projeto, pode falar. Tô falando que eu já trato mais como o meu coração. É seu coração, trabalho. Você trabalha com o coração. Irmão. É tudo novo, isso aí a gente quer... Tudo vocês que trouxe, não tem nada disso daí aqui. Não tem nada, não sei qual que é o equipamento aí, um dos equipamentos que tá aí. Só tem uma empresa no Brasil que fornece. Já o pessoal da luz é o Carlinhos, que já trabalhou com a gente. O pessoal do som, eu creio que é o que já trabalhou com a gente também, no Funk The Beat, tá ligado? E o diretor também é o que trabalhou com a gente no primeiro e no segundo. Essa equipe aí que confio pra caramba. Da hora. E aí, que tipo assim, tem várias participações especiais, músicas inéditas... Quem são as participações aí? São várias, hein, mano. É os caras que eu curto e que eu gosto, né? Tem o Ariel, tem o Magal, que vai ser a gente numa música só. Aí fiz uma com o Turma do Pagode, fiz uma com os caras do Maneva, fiz uma com o Rap Yude. Aí eu peguei as gravações que já tinha, uma das gravações que tinha na rua. Peguei o Leozinho Zona Sul. E aí, velho? Sabe quando eu tô chegando com um monte de visitar, saber como você tá? Foda, hein? Aí, Lele JP, que não tinha como não tá aqui. Sou vitorioso, tá com Sou vitorioso, que foi o mundo, né? Vou falar pra você, que música. E. Joey Matos também, que é um moleque que já é da cena também. Compõe pra caramba, manda um som. Aí a gente tá. Tem o Léo da Baixada também. Então, os moleques tá na cena aí, os caras que eu curto pra caramba. É isso aí, DVD do Neguinho do Cacheta, de rolê com o Puff. Acompanha nós aí que a gente vai acompanhar o ensaio dele, um pedacinho do ensaio pra você já ver como é que tá sendo. Certo? Mas quem curtiu o rolê de Puff aí, nada mudou. É aquelas mesmas ideias de progresso. Ideia de superação. Sempre buscar fazer coisa nova. E você que tá em qualquer ramo aí, seja da música, seja da roupa, vende roupa, ou faz teatro, quer fazer novela, ou quer ser motoqueiro, o que você quiser fazer. Faça bem feito, irmão, e sempre procura fazer o diferente. Fazer o que todo mundo faz já tá aí, mano. Vai ser apenas mais um. Você tenta sair do rebanho, que muitas pessoas veem que o bagulho tá indo no rebanho ali pra cair no abismo. Então, tenta sair desse rebanho e procurar o diferencial, o diferente e fazer bem feito. É isso aí. E hoje não foi nada marcado. Hoje eu peguei o homem de surpresa, ele nem esperava, tá? O cara chegou lá no restaurante dos homens lá, rapaz, falando, eu fiquei gritando, até curioso. Doido. Eu falei assim, já era, já vi pretinho assim já. Falando alto, acho que é briga ou é assalto. Mas é nós aí fazendo arte, fazendo história aí. Tamo junto, acompanha nós aí. Então, assim, de rolê com o DJ Puff, é meu compadre que tá na filmagem, é meu mano Gasper. Você tá ligado, gosta não discute. Hoje tá presente aqui o mano DJ Puff, você sabe qual que é, esse mano é um aliado. E ele tá presente, inclusive do lado, tá preparado, se precisa mandar o som. É isso aí, família! Estamos saindo aqui no DVD do Neguinho do Cacheta, nos bastidores, né? O pessoal tá terminando de ajeitar as paradas. O Neguinho ainda tá ensaiando. Mais tarde nós estamos de volta, né? Continua acompanhando o rolê com o Puff. Muitas novidades ainda hoje pra vocês. Funk My Life! É! R6 Filmes, na direção Wesley Lobo. De rolê com o Puff, caralho! Só pensando nela, tão linda, tão minha e ao mesmo tempo distante. Ela, Patricinha, eu, cria da favela. Mas nós se combina quando joga o charabate. Fique a porra dos opostos, se atrai é quente. Eu, funkeiro nato, ela se amarra em iguala. Nossos corpos não se encaixam perfeitamente. Xingue, ligue, fumaçando em cima da cama. Antes que possam falar, fico de fora, não pia. Se pia é fato, que não vai.
vai surgir efeito. E pra cada blá blá blá, um sorriso de ironia. Quanto mais critico, mais eu te pego de jeito. Quanto mais critico, mais eu te pego. Ó, oh. Gostando, bate na palma da mão aí. É. Salve, salve, família. Estamos saindo aqui do hotel. Estamos indo pro DVD do Neguinho. A noite vai começar. E vocês vão continuar acompanhando de rolê com o Puff, certo? Funk My Life, na direção Wesley Lobo. De rolê com o Puff. E hoje é o DVD do Neguinho do Cachê. Vambora. Estamos chegando aqui, tá abrindo os portões agora, né? Como eu vou fazer a participação no DVD aí, de tocar umas músicas pra galera ir curtindo enquanto isso, então acompanha nós aí que a gente tá fazendo de rolê com o Puff hoje aqui no DVD do Neguinho do Cacheta, no Portinário. E Funk My Life, mano. Funk My Life. Na direção Wesley Lobo, acompanha o de rolê com o Puff. Vambora, vem. Falo de ódio, amor e superação. Falo
o tal bem de quem escapou de cilada. Pois vamos ele brava com as patelas ao chão. Carrego no meu corpo projetos dos inimigos que eu nem sei quem são, mas sei que Deus é bom. Mesmo no vale ele sempre esteve comigo, me livrou dos perigos e da má intenção. Peço que toda maldade enviada a mim vote em dobro ao remetente, fala de bondade. E todo aquele que tiver tramando o meu fim é o caminho contra a felicidade. Pois eu curto, eu sei que tem um alto estilo vulto, vai e vem sinistro, eu sei que esses putos querem mais, não vão envenenar e nem fazer parar meu coração. Pois eu curto, eu sei que tem um alto estilo vulto, vai e vem sinistro, eu sei que esses putos querem mais, não vão envenenar e nem fazer parar meu coração. Sou pecador, não vacilador. Aonde quer que eu vá, o papo é reto. Peço perdão ao meu criador por meus pecados e meu dialeto. Pois é, eu curto, eu sei que tem um montão de estilo puto, mas vem sinistro, eu sei que esses putos querem mais, não vão envenenar e nem fazer parar meu coração. Pois é, eu curto, eu sei que tem um montão de estilo puto, mas vem sinistro, eu sei que esses putos querem mais, não vão envenenar e nem fazer parar meu coração. Uma boa noite a todos! Uma boa noite, família! Desse jeito! Fazer a festa com nós, no misturadinho, nossa turma, turma do pagode! Alô, neguinho do Cacheta! Vamos chegando, irmão, daquele jeito! Vamos tirar nossa onda, hein? Bom demais! Tudo contigo, irmão, tudo contigo! E quando ela chega no baile, na rua de casa ou na pista, eita, bom, bom otimista, de longe já vê sua autoestima. E deixa quicar no style, os vagabundo é quem pira. Eita, bom, bom otimista, dizem que faz bem pra vista. E nego paralisa, ela é linda como ela é. E mexe com os sentidos, faz da gente o que quer. Só porque é bom, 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 bom. Chega no bar, na rua de casa, na vista. Eita, bom, bom otimista, de longe já vê sua autoestima. E deixa quicar no style, os vagabundo é quem pira. Eita, bom, bom otimista, e dizem que fazem pra vista. E nego paralisa, ela é linda como ela é. E mexe com os sentidos, faz da gente o que quer. Paralisa, ela é linda como ela é. E mexe com sentidos, faz da gente o que quer. Só porque é bom, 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 bom. Faz da gente o que quer. Só porque é bom. Dá mão, dá mão. Bom, bom, bom. Vai dar aquele clima. Bom, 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 bom. Chegar no baile, na rua de casa ou na pista,
Eita, bumbum otimista. Faz um barulho pra turma do pagode aí, família. Faz barulho, neguinho do cachete aí. Essa nosso nossa carinho, turma. Nosso respeito, nossa admiração pra esse cara, nota 100. Tamo junto, irmão, Deus abençoe. Pagodeiros banaleses. Tamo obrigado junto. A nós. Deus abençoe. Obrigado, minha família. Tamo junto. Vai lá, Magal, vai lá, vai lá. Antes de ir pro banheiro, que o dia comece bem, a senhora pedi amém. Liguei meu xing-ling, instalou de mensagem. Já pisa pra milhão, geral chamando o pai. Eu não dormi cedo, vocês que me ligaram tarde. Com esse papo de onde cê tá, onde vai? Não vou mentir não, tava na depressão. Lembra daquela loira do peitinho do bundão. Tremendo um avião, voou e me deixou na mão. Cagando você, irmão. E não, cuzão, é que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Gostosa pra caralho, pode vá. Mas não corre perigo, não tem nada pra levar. Tipo, correu com medo de eu pedir pra me ajudar. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Gostosa pra caralho, pode vá. Mas não corre perigo, não tem nada pra levar. Tipo, correu com medo de eu pedir pra me ajudar.
Ia tomar o meu café, mas hoje eu vou tchar. Tô com saudade de tudo que a gente viveu. Pelo menos essa daí não tentou me forjar. Partiu pra não voltar, mas pelo menos vai comer. Ia tomar o meu café, mas hoje eu vou tchar. Tô com saudade de tudo que a gente viveu. Pelo menos essa daí não tentou me forjar. Partiu pra não voltar, mas tá ligado, vai comer. Acordei com o pé esquerdinho direito também. Ô, graças a Deus, hein? Já pensou acordar sem? Já pensou? Fui dobrado meus joelhos antes de ir pro banheiro. Que o dia comece bem, a senhora pedi amém. Liguei meu xing-ling, estalo de mensagem. Zap, zap a milhão, geral chamando pai. Eu não dormi cedinho, vocês que me chamaram tarde. Com esse papo de onde cê tá, onde vai? Não vou mentir não, eu tava na depressão. Lembra daquela loira do peitinho e do bundão. Tremendo o avião, foi e me deixou na mão. Com você, mano. E não cuzão. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Gostosa pra caralho, ai ai ai, vai limpar. Mas não corre perigo, não tem nada pra levar. Isso, parceiro. Se pato eu com medo, eu pedi pra me ajudar. Aquela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Gostosa pra caralho, ai ai ai, vai limpar. Mas não corre perigo, não tem nada pra levar. Correu com medo, teu pitch para ajudar. Ia tomar o meu café, mas hoje eu vou de chá. Tô com saudade do pouco que a gente viveu. Pelo menos essa daí não tentou me forjar. Bati pra não voltar, mas tá suado, pai. Quase que eu caio no seu jogo. Juro que eu tava amarradão. Falei até que eu te amo, mas te tira sal. Eu tô fingindo que tá tudo bem, mas não tá. Ligando pra ele, nem pra ela me retornar. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Gostosa pra caralho. Pode vá. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Pode pá, mas vem correr perigo, não tem nada pra levar. Se pá correu com medo, deu pedi pra me ajudar. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Pode pá caralho, faz os malos se apegar. Doida pra dar o golpe no Harry da GNK. Doida pra dar o golpe no Magal no NK. Mas aí que ela se engana, né? Quando viu? Ela tá equivocada, aí, né? Eu tenho que recuar. NK, eu vou falar. Então fala, meu parceiro. Tentei te ligar, e quando me atendei, eu quis me enganar. Mas já você se fudeu. Quem aplicou esse golpe foi eu. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Gostosa pra caralho, ai ai, pode pá. Mas em correr perigo não tem nada pra levar. Se pá correu com medo, deu pedi pra me ajudar. É que ela é tipo aquela que deu bote no Neymar. Pode pá caralho e faz os manos se apegar. Doida pra dar o golpe no Harry da GNK. Doida pra dar o golpe no Maga no NK. Baixada Santista, muito barulho. Eu quero ouvir a voz da Baixada Santista! NK! Certo? Muito obrigado, meus parceiros! Muito obrigado por você estar somando comigo! Sempre fortalecendo o movimento funk! E com certeza aí, vocês vêm escrevendo uma linda história no nosso funk! Aí, valeu, meus irmãos! Muito obrigado, de verdade! MC Barra, obrigado, Júlio César! Muito obrigado, obrigado, neguinho do cacheta! Muito obrigado por tudo que você plantou, parceiro. Muito obrigado por tudo que proporcionou. Faz um barulho aí pra esses moleques aí. Já tem mentalidade de homem velho pra caralho. Visionários, moro, mano. Muito obrigado, meu irmão. Essa foi. Foi a pura. Eu vou passar. Gente, que eu traz que o intuito é só forçar. Só enorme problema, difícil resolver. Choca em silêncio, deixa a dela estraquejar. Segundo eu te juro, que te faço. Os primeiros bailes, tudo. O primeiro MC que você trabalhou. Logo mais, aguarde aí. Vem aí de rolê com o Puff com o Gugu GR6. Fudiu, vou marcar data. O couro tá comendo, ninguém tá ninguém vendo. Tá vendo. Vambora. Vai fazer. Esse daí ninguém fez aí. Tá. Segura.
poderia faltar ele. Neo da Baixada com nós. Licença pra chegar, neguinho do Casqueta. Façam muito barulho aí. Vamos que vamos, a Patricinha favelar. Patricinha se envolveu com o favelado, que não é nem de perto que o pai dela sonha. Foi lá pra casa com o ventilador quebrado e o lençol todo furado de maconha. Mas ela que se sente bem no mundo, lá fora ela esquece. Desfruta do pouco que tem. O beck vai e vem e ela sobe e desce. O beck vai e vem e ela sobe e desce. No party funk onde tudo acontece, e meio mais um desses episódios em comum. Eu com meu time, só de jogador raro. Ela com a parte do lado, encostou pra F1. Pra cá sua brisa e de homem não depende. Não tá no interesse, tem os papos interessantes. De repente sacou a chave do BM, perguntou no meu ouvido, aí negue, vamos pra onde? Só eu e tu, ela foi tocar na X1. Eu fui bolando mais um, ela achava o meu barraco. Comprovado, isso já virou ditado. Toda patricinha se amarra no favelado. Tá comprovado, isso já virou ditado. Toda patricinha se amarra no favelado. Vem, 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 vem. Mas é ela que se sente bem. Lá fora ela esquece. Desfruta do pouco que tem. O beck vai e vem e ela sobe e desce. O beck vai e vem e ela sobe. Mas ela que se sente bem do mundo, lá fora ela esquece. Desfruta do pouco que tem. O beck vai e vem e ela sobe e desce. O beck vai e vem e ela sobe e desce. Faça um barulho aí. Máximo respeito, Baixada Santi. Funk onde tudo acontece, e meio mais um desses episódios incomum. Eu com meu time, só de jogador raro. Ela com as partes do lado e gostou pra F1. Manca sua brisa, de homem não depende. Tá no interesse, tem um papo interessante. De repente sacou a chave da BM, perguntou no meu ouvido, aí preto vamos pra onde? Só eu e tu, ela foi tocando a X1. Eu fui bolando mais um, é marcha pro meu barraco. Provado, isso já virou ditado. Patricinha se amarra no favelado. Tá comprovado, isso já virou ditado. Da Patricinha se amarra no favelado. Vem! Mas ela que se sente bem do mundo, agora ela esquece. Desfruta do pouco que tem. O beck vai e vem e ela sobe e desce. O beck vai e vem e ela sobe e desce. Mas ela que se sente bem no mundo, agora ela esquece. Desfruta do pouco que tem. O beck vai e vem e ela sobe e desce. O beck vai e vem e ela sobe e desce. Que tal de casa? E ele tá presente. Léo da Baixada, família. Máximo respeito. Alô, Baixada Santista, neguinho do cachê. Referência, resistência da nossa quebrada também. Léo da Baixada. Quem gostou de verdade, faz barulho aí! Aí, trabalhando no farol, palavra aí, ó, VIP, caralho. Mas é nóis, periferia, humildade, Zona Leste de São Paulo. Tamo junto, louco e doido e consciente. Tamo junto, tá? É 10, caralho. Família! Cacheta, tamo junto. Satisfação. Vamos fazer uma volta agora com o Rap Rouge. O neguinho do Cacheta representa merecedor. Obrigado por proporcionar essa satisfação aí. Tamo conhecer junto. O monstro aí, ó. Tamo junto, satisfação. Valeu.
Neguinho. Beleza, beleza, neguinho. Sucesso, muita paz, saúde, prosperidade sempre. É nóis. Aqui com o gordinho mais gostoso da GRC. Funk My Life, estamos aqui com o homem aí, JP, os bastidores do DVD Neguinho do Cacheta. E aguarde que vem de rolê com o Puff pro LJP. Vocês querem conhecer um pouco mais da história do moleque? Então aguarde que vocês vão conhecer um pouco mais. E é isso aí, o homem falou, o Brasil parou. Sou vitorioso. O gordinho mais gostoso da GRC. Sou vitorioso. E é isso aí. Ô, ei, Picula, leva eu lá pros Estados Unidos. Leva, amor. Vou levar você, tá? Diferente, o Lelê era médico. É que o jogo virou. Todos têm o livre arbítrio. Hoje ele é o pinto dos dois. Sou vitorioso. Sou vitorioso. Ou se tentarem me alvejar, sou vaso valioso. Hoje meu pinto dos dois. Que o pingente é Jesus Cristo. Sou vitorioso. Ou se tentarem me alvejar, minha luz vai te cegar. Sou um vaso valioso. Você é um vaso valioso. Mais uma do DJ Pedro. Faz barulho pra Deus aí! Vai dar certo. Passando um monte de fogo. A marmita era aqui. Pra ajudar seu moço. Respondeu virando o osso. Enquanto tá lá e vem me falar. Tô é seu fica com troco. Louca vida louco. O Lelê é nerd. Se espelhava no cacheta, no funk. Do Senhor, hoje e o pinto dos louros. Sou um vaso valioso. Hoje e o pinto dos louros. De cordão de ouro. Pingente a Jesus Cristo. Sou vitorioso. Ou se tentarem me alvejar, minha luz vai te cegar. O NK, hein? Eu sou um vaso valioso. Amém, amém, amém. Faz barulho pra Deus aí! O pinto dos novos. De cordão de ouro. O pingente é Jesus Cristo. Sou vitorioso. Ou se tentarem me alvejar, sou um vaso.
Obrigado, Inca! Vocês são os vasos valiosos. Façam barulho aí, que esse merece também. Tá fazendo uma oração aí, né, cachorro? Agradecendo, né? Vim te dar os parabéns. Parabéns, moleque. Até pica. Um artista tem que ter um produtor. E você faz o bagulho acontecer, isso é gratificante ter você no funk, sempre inovando também, buscando coisas novas. O cara tá aqui, o cara vai, como o cara fica? O bagulho acabou, o cara tá tipo assim, ufa! O cara trabalhou noite e dia, dá um alô aí, Rio. Tá conseguindo nem dar um alô, cachorro? Tá todo mundo ouvindo o bagulho e tá todo mundo sustentando a sua família do bagulho. Aqui é pra todos nós. É nóis, tamo junto, parabéns. É nóis, família. Missão cumprida, cachorro, graças a Deus. Graças a Deus, Wesley, o cara veio pra revolucionar a parada toda, não veio? Mano, parabéns, Neguinho. É nóis, espero que tenham gostado. Um desabafo agora, depois de tudo realizado, moleque. Graças a Deus, aí deu tudo certo aí. Obrigado a todos que compareceram, tiveram paciência. E agora é dar continuidade aí. Agora vem Funk The Beat, parte 2. Fudeu, é nóis. De rolê com o Neguinho do Cachê. Valeu, pai. Obrigado, tá, irmão? Consideração do seu pai aí. Você tem parceiro nisso aí também, nesse trabalho aqui. Gasper, obrigado, meu câmera. Muito obrigado, tá? Explodiu, família. Finalizando aqui. Gravação de DVD do Neguinho do Cacheta, de rolê com o Puff, Funk My Live, na direção Wesley Lobo, GR6 Filmes. E tchau, até o próximo capítulo do De Rolê com o Puff. É nóis! É que o jogo virou. Todos têm o livre-arbítrio. Sou vitorioso, sou vitorioso. Vou se tentar e me alvejar. Sou um vaso valioso. Hoje no mito dos dois, que o pingente é Jesus Cristo. Sou vitorioso. Vou se tentar e me alvejar. Minha luz vai te cegar. Sou um vaso valioso.